E aí, pessoal, PKXD na área. Eu vou abrir aqui meu segundo pet pod especial de Natal. Mas antes vou coletar aqui o meu presente de Natal diário. Agora a hora da verdade. Espero que agora seja a Rina. Ah, o elefante biscoito. Mas ele é fofinho. Ele é fofinho. Mas só que eu vou colocar o meu pet de neve aqui porque eu ainda tô upando ele. Cadê? Deixa eu logo ver. Ele é tímido. Muito bonitinho, muito fofinho esse elefante. Vamos ver meu pet de neve, porque eu tenho que terminar de upá-lo. Cadê? Epa. Deixa eu só ver um negócio aqui dele. Ele é curioso. Olha que fofinho. Ele já tá pra ir para o nível 3. Não, ele é nível 3, na verdade. É, nível 3. É 1, aí 2, aí depois vem 3, aí 4 e 5. Isso mesmo. Agora vamos lá. Será que tá aqui pra eu pegar meus enfeites? Aqui, ó. Legal. Opa. Agora vou procurar para ver se acho mais. Geralmente por aqui. Oh, achei aqui. Ah. Isso. Nossa. Nossa, que difícil. Muito difícil. Deixa eu subir ali. Aqui, ó. Opa, passei direto. Nossa, como eu sou ruim. Sou muito ruim. É por aqui, eu acho que não tem mais, não. Deixa eu ver, quantos que eu já peguei. Eita caramba. Eu completei aqui, ó. Eita, ganhei o fone. Aí. Então se eu já completei, né? Agora os efeitos que eu pegar vai se transformar, eu acho, em dinheiro. Eu acho que é isso. Os efeitos não, é as árvores douradas. Eu acho que vai se transformar nem em dinheiro, e sim em enfeites. Bora ver. Eita, poxa, não dá pra ver não, é. Eu ia ver agora o meu fone. Caramba. Cadê? Deixa eu ver aqui. Eu vou aqui no. Jogar uma partidinha do pet parada, pra ver se esse meu bonequinho de neve vai upar um pouquinho, né? Tá no nível 3, mas também só vamos uma partida. Pet parada, muito massa. Tá rolando já. Engraçado, eu ganhei esse pet de neve. Justamente estou usando a roupa do boneco de neve. Foi muita coincidência, viu? Eu tava afim da Rena. Mas foi muita coincidência, combinou, ó.
esse pet com a roupinha. Achei fofo. É muito fofo, ó. Eu acho que não tem ninguém aqui jogando. Ah, tem uma pessoa. Eu acho que a pessoa já saiu. Exato, já saiu. Ah, não, tá ali. Nossa, esqueci de olhar o que era. Ah, deve ser esse mesmo. Ainda bem que eu tô vendo que só é ele. Então é ele. Nossa. Nem contei. Capaz de eu perder. Nem sei, não faço ideia se acertei, que eu não tava contando. Ó, pra aí, ó, por causa de um menino. Por causa de um. É o urso polar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Só vou essa agora, porque também fica chato só jogando e algo demorado. Porquinho, porquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Pegar o prêmio e sair. Nossa. Eu acho que upou pouquinho. É, um pouquinho mais. E ainda ganhei 27 enfeites. Mas depois eu vou continuar jogando pra upar. Que aqui é a maneira mais rápida, eu acho, de upar os pets. É jogando o pet parado. Pet parado, né, na verdade. Eu acho que é a maneira mais fácil de upar rápido. Ele parece com uma coruja. Saiu. Deixa eu ver aqui e voltar. Opa. Sim, o fone. Eita caramba, que coisa bonita. Muito bonita. Muito bonita mesmo. Agora esse... Opa! Que isso? Por quê? Por que não... Ué, eu não coloquei o fone. E que diacho foi que o fone não tá aqui? Uxi, que doidice, velho. Doideira. Bom, pessoal, o vídeo foi esse.